Olá a todas, todos e todas. Aqui estamos em mais um encontro do projeto de Economia e Feminismos. O Economia e Feminismos é um projeto de pesquisa, ensino e extensão do Instituto de Economia da UFRJ. Eu sou Margarita Oliveira, professora do Instituto de Economia da UFRJ e coordenadora do projeto. Esse projeto começou há 3 anos atrás e assim, já teve várias formas de organização diferentes. Esse ano, a partir do isolamento social, começamos com esses encontros virtuais, convidando pessoas, abrindo diferentes debates. Está sendo assim um projeto muito interessante, uns encontros super frutíferos. Essa semana, em particular, a convidada sou eu. Então, vou falar um pouco sobre as questões do endividamento das pessoas e das famílias, porque é importante pensar, sobretudo, no endividamento das mulheres e das dissidências, como mecanismos também de opressão, e entender um pouco como se organizou e se articulou a luta feminista também em torno a isso. Bom, temos também esse vídeo vai no canal do Economia e Feminismos, canal de YouTube, onde a cada semana colocamos as apresentações, e também temos o Instagram e o Facebook do Economia e Feminismo, vou deixar por aqui, por algum lado, o arroba, para vocês nos seguir nas redes sociais e ficar atentos aí a todas as novidades. Então, vou começar. Como eu falei, não, hoje eu queria conversar um pouco com vocês sobre o neoliberalismo, endividamento como meio de opressão das dissidências e as lutas feministas, né? Essencialmente, tem uma questão que, em geral, quando um economista fala de dívida, fala em dívida, fala de um ponto de vista macro, né? Fala da dívida externa, fala da dívida pública, ou fala da dívida e processo de endividamento das grandes empresas e corporações. Quando pensamos no peso da dívida, o que significa a dívida, em geral é sempre olhado desde esse lugar. Bom, a ideia, essencialmente, hoje, é pensar nos processos de endividamento individuais como mecanismos também de exploração e opressão. Sobretudo porque, a partir do neoliberalismo e das mudanças econômicas que vão se dar com a globalização, etc., vemos como, na verdade, o que se deu foi um processo de um aumento dos níveis de exploração. Então, vou começar um pouquinho por aí. Para entender um pouco, né, do que estou falando, muitos já vão saber entender, vão ter ouvido isso muitas vezes, porém, como esse grupo não é exclusivo de economistas, quero colocar algumas questões antes de entrar nos efeitos pontuais, né? Para nos situar historicamente, geopoliticamente, geoeconomicamente, estamos falando essencialmente do que vai acontecer a partir da globalização, a partir da internacionalização da produção, a partir das mudanças que vão se dar nos processos de acumulação econômica, final dos anos 70, início dos anos 80, né, com o Reaganomics, as políticas de Thatcher, quando muda a política essencialmente no modo de produção capitalista, nos sistemas de organização capitalista, né, nos Estados Unidos e na Inglaterra. Claro que tem toda uma explicação a isso, eu não quero entrar tanto na parte da discussão sobre o desenvolvimento, mas tem a ver também com uma queda do peso da força, fortalecimento da União Soviética, então dos modelos alternativos, os sistemas alternativos. Mas o que passamos a ter é essa mudança ao interno do capitalismo, que até esse momento aparecia como um capitalismo benevolente, era um capitalismo que é essencialmente neoliberal e predatório. Predatório em que sentido? Predatório no sentido que explora tudo, explora pessoas, homens e mulheres, trabalhadores e trabalhadoras, explora meio ambiente, explora recursos naturais, explora animais, se apropria de todos os tipos, explora recursos, né? Se apropria de tudo, de uma maneira predatória. Que significa isso? Significa que vai se apropriar, explorando níveis inimagináveis. Né? Desde o início, quando a gente estuda na economia,
a mudança do feudalismo para o capitalismo, que é a coisa que em geral fala. Não, o capitalismo é um sistema econômico, um modo de acumulação, um sistema econômico que é melhor no sentido que o homem é livre. Então, seria melhor do que os sistemas anteriores, onde as pessoas eram consideradas meios de produção e as pessoas eram apropriadas. Agora não, agora no capitalismo você pode escolher. Porém, a situação que estamos, sobretudo a partir do neoliberalismo, é que a partir da oferta da força de trabalho, do aluguel da força de trabalho, do oferecimento por parte dos trabalhadores da sua força de trabalho para os capitalistas, a situação que se gera é que os salários e remunerações que vão receber por esse esforço produtivo, por esse trabalho, não são suficientes para garantir a subsistência, em muitos casos. Isso vai ser uma coisa que vai se aprofundar, sobretudo, a partir dessa nova divisão internacional do trabalho, dessa internacionalização da produção, aonde, qual é a ideia principal dessa globalização? Que o capital, esse capital supostamente transnacional, vai ir aproveitar os benefícios que cada país pode oferecer. Isso que significa? Significa que vai ir a expropriar aquelas partes da produção que os países podem oferecer com um custo mais baixo. Então, no caso dos países com recursos naturais, vai ser a utilização e aproveitamento desses recursos naturais. No caso dos países com muita mão de obra abundante, com baixos salários, etc., vão se apropriar desses tipos de produção. E se temos uma configuração internacional no qual os países subdesenvolvidos, em geral, são aqueles que oferecem recursos naturais, mão de obra barata, tem mão de obra escrava, né? Como nos casos das zonas de livre comércio, como nos casos da tudo que tem a ver com a cadeia de montagem. Então, estamos falando do setor textil, de vestimenta, etc., na Ásia, no México, a maquila, né? Onde os trabalhadores, mas sobretudo trabalhadoras, entram com níveis de exploração que são históricos. Então, isso vai ir junto com uma agenda de política dos estados nos países desenvolvidos e subdesenvolvidos, que estão fundamentalmente centradas nas políticas de austeridade fiscal e ajuste estrutural. Então, passamos de um modelo de acumulação, de um sistema de acumulação, de um capitalismo benevolente com estados de bem-estar, com estados fortes, consolidados, com sindicatos que têm um poder particular, com salários altos, né, com uma lógica de acumulação baseada sobre a criação de demandas de salários altos para uma lógica de internacionalização da produção, políticas de ajuste fiscal, desmantelamento dos estados, redução, então, das despesas, essa lógica do equilíbrio fiscal como base fundamental para o crescimento econômico, coisa que não é verdade, mas não vou discutir aqui, né? E será tudo isso num contexto no qual essas políticas de austeridade fiscal e ajuste estrutural, que estão pensadas essencialmente para reduzir o poder do Estado, o papel do Estado, etc., vão gerar o esvaziamento também de políticas sociais, piorando as condições de vida da população. E essas políticas de austeridade fiscal e ajuste estrutural vão ir acompanhadas de redução dos direitos, então, de políticas de flexibilização das políticas, das leis trabalhistas, das aposentadorias, de todos os direitos que por muitos anos a classe trabalhadora conseguiu conquistar. Então, chegamos a um esquema, na atualidade, onde temos políticas de Estado mínimo, internacionalização da produção, onde o grande capital e as transnacionais fazem muito lobby para impor
essa produção a baixo custo, né, sobre a base sempre da teoria das vantagens comparativas, então, para que todos os países desenvolvidos garantam as condições de lucro dessas grandes empresas multinacionais. Para isso, tem que reduzir salário, tem que manter o trabalhador com baixas demandas e tem que entregar os recursos naturais, os insumos dessas produções. Nesse contexto aparece a chamada uberização das relações de trabalho, né? Onde estamos numa situação na qual cada vez mais trabalhadores não conseguem se inserir no mercado de trabalho formal, existem cada vez menos vagas de trabalho formal, com direitos, com carteira assinada, com salário fixo, e passamos a uma lógica do trabalhador que tem que se responsabilizar pelos próprios encargos sociais, pela sua aposentadoria, pelo seu até, né, rendimento, né, e até pelo ou aluguel ou compra dos meios de produção. E na aparência, como um ganho, né, nas liberdades também dos trabalhadores. Então, eu vou discutir um pouquinho essas questões aqui. Então, primeiro, eu queria começar a falar sobre dívida, mas eu acho que antes de falar sobre dívida, era importante trazer algumas reflexões sobre a globalização, de algumas já falei, e em particular eu quero trazer a Silvia Federici, né? O seu livro, Ponto Zero da Revolução, foi traduzido ao português no ano passado, um livro publicado pela editora Elefante, e um livro muito interessante, um livro que traz um compilado de escritos dela ao longo da sua vida e da sua luta. Então, temos artigos que vão desde os anos 70 até o 2010, e vai atravessando todos os processos da sua conformação do pensamento, tanto desde o desenvolvimento, como da acumulação, como da exploração feminista. Então, exploração das mulheres. Um ponto interessante que ele vai colocar, sobretudo na terceira parte do livro, o livro está organizado em três partes, temos cinco artigos, mais ou menos, cada parte, ele vai colocar, deixa eu ver se eu consigo, essa citação, que diz: a globalização da economia provocou uma grande crise na reprodução social da população da África, da Ásia e da América Latina. Eu incluiria aí também do leste europeu. Essa crise se manifesta por meio de uma nova dimensão internacional do trabalho, que se aproveita da mão de obra feminina dessas regiões, a fim de assegurar a reprodução da força de trabalho nas metrópoles. Isso significa que todas as mulheres estão sendo integradas à economia mundial e exercem uma dupla função produtiva, produzindo trabalhadores para as economias locais e os países industrializados, além de mercadorias baratas destinadas à exportação. E aí ela vai acrescentar depois, com essa outra citação aqui: a nova divisão internacional do trabalho é o veículo de um projeto político que intensifica a exploração das mulheres e faz ressurgir formas de trabalho forçado que pensávamos ter se extinguido com o declínio dos impérios coloniais. Então, o ponto principal da Silvia é realmente que, a partir dessa nova divisão internacional do trabalho, então, dessa internacionalização da produção, da globalização, etc., o que vamos ter é que as mulheres dos países periféricos, de uma parte, vão ser as trabalhadoras desses setores super exploradores, setor tecido, né, todo o setor de montagem de produtos, com condições péssimas, né? Não sei se você sabe, mas, em geral, as condições de trabalho nesses setores, nos países asiáticos, na Índia, Bangladesh, Laos, né, todo o sudeste asiático, as maquilas no México, no Caribe, têm condições que são desumanas, né? Tempos de trabalho absurdos, onde as mulheres não podem nem ir no banheiro, talvez tenham
uma autorização ir no banheiro por dia de tantos minutos. Não podem parar na mesa onde estão costurando. Assim, tem condições realmente terríveis de exploração com esse objetivo de aumento à produtividade para conseguir reduzir o custo ao máximo possível para produzir em massa vestidos para os países desenvolvidos, né? Então, se não uma situação de essa produção que superexplora as trabalhadoras, trabalhadores e trabalhadoras, mas em alguns setores são essencialmente trabalhadoras, que não têm nenhum tipo de direito trabalhista, que não têm nenhum tipo de reconhecimento, né? E, da outra parte, esses trabalhadores ainda têm a responsabilidade de garantir a reprodução da força de trabalho, tanto nos próprios países como nos países desenvolvidos. E aí, o que a Silvia está falando, essencialmente, do processo migratório que vai se verificar, onde as mulheres periféricas, as mulheres pobres, as mulheres migrantes, chegam nos países desenvolvidos para trabalhar como, essencialmente, trabalhadoras domésticas e cuidadoras. Então, ela vai marcar alguns pontos, né? Dá uma parte dessa superexploração nas zonas de livre comércio, CLT é zonas de livre comércio, então essas zonas que estão integradas nessa lógica das cadeias globais de produção e da internacionalização da produção, com essas condições terríveis de contratação e emprego e trabalho. Nesses contextos, temos um processo de pauperização muito relacionado com essa ideia do rosto feminino da pobreza, né? As mulheres passam a ser cada vez mais pobres, dá uma parte, porque temos esse processo de esvaziamento dos estados, né? De redução do gasto público, da despesa pública, né? Dos programas de ajuste estrutural. Esse ajuste estrutural que gera claramente e diretamente um aumento da carga do trabalho doméstico. Quando você não tem mais escolas, quando você não tem mais saúde pública, quando você não tem mais um Estado que está aí acompanhando e um sistema social que está acompanhando, o peso e carga da reprodução cai novamente sobre as famílias. E sobre as famílias significa sobre as mulheres dessas famílias. Então, por exemplo, temos uma situação onde o cuidado dos idosos está praticamente integralmente em mãos das mulheres. Com as crianças acontece a mesma coisa. Bom, uma coisa que hoje, durante o isolamento social, ficou muito clara, né? Como esse fato do Estado se retirar acaba gerando um peso, uma sobrecarga muito maior sobre as mulheres. Com, então, esse processo de pauperização e migração, o que vamos ter também? A privatização dos serviços, por exemplo. Com a privatização dos serviços e com a exclusão de muitas famílias e mulheres dos serviços públicos, o que acabamos tendo é um processo de empobrecimento. Quanto mais custa para uma mulher conseguir a água, quanto mais custa para uma mulher conseguir os meios para garantir a reprodução social da família, né? Para cozinhar, para limpar, para etc. Então, isso vai gerar essa falta de oportunidades, esse processo de superexploração, essa falta de trabalhos dignos, etc., vai gerar processos migratórios, essencialmente de mulheres que vão se transformar nas trabalhadoras domésticas, que vão garantir que as mulheres de classe média dos países europeus e Estados Unidos consigam sair do mercado de trabalho. Então, esse fenômeno que vai se dar a partir da liberação sexual e tal, na luta da segunda onda feminista, com sobretudo com
sobretudo a partir da luta do ingresso massivo da mulher no mercado de trabalho, essa é essencialmente uma luta das mulheres brancas de classe média, que estavam em casa. Agora, as mulheres pretas, as mulheres pardas, as mulheres pobres, as mulheres indígenas, trabalharam sempre. O que aconteceu a partir dessa globalização, que essas mulheres começaram também a migrar para se transformar nas trabalhadoras domésticas dessas casas de classe média, que como já não conseguiam manter também com o salário principal, tiveram que começar a sair a trabalhar. Então, vai ser uma conjunção, né? Uma parte, a luta legítima das mulheres por trabalho, salários, etc. E da outra parte, o capitalismo se aproveitando disso, né? E flexibilizando as condições de salários e empregos de todos. Outro ponto que ela vai colocar é que essas mulheres periféricas também são exploradas a partir da indústria do sexo e do turismo sexual e com as barrigas de aluguel. Então, o que ela coloca, sobretudo, vai ser essa perda total de direitos sobre o próprio corpo das mulheres periféricas, pobres, negras, racializadas, que são exploradas, que são oprimidas. Eu acho importante entender isso, porque só entendendo isso que passamos a entender, então, o que significa o endividamento, podemos entender e discutir desde onde realmente essa possibilidade de acesso ao mundo financeiro é uma possibilidade ou não. Aí, nesse sentido, então, eu queria trazer para vocês um pouco das reflexões da Verônica Gago e da Verônica Gago com a Lúcia Cavacheiro, nesse livro que eu mostrei antes para você, que está aí na apresentação, que é uma leitura feminista da dívida. Foi um livro que foi publicado o ano passado, onde essencialmente elas vão colocar a questão do peso da dívida privada e a financiarização da pobreza. E depois a outra coisa que eu queria trazer também é justamente o último livro da Verônica, se chama A Potência Feminista. Foi um livro que foi lançado agora, em março de 2020, pela editora Elefante, traduzido ao português. É um livro que é do ano passado, e que essencialmente traz um pouco a história da organização e da luta feminista na Argentina, com o Ni Una Menos, com a greve internacional, a construção dessa greve internacional, as formas de exploração. Mas é um pouco uma visão um pouco mais positiva ou esperançadora. Então, vamos lá. Financiarização da pobreza, né? Qual é a ideia essencial? A ideia essencial do livro é que as finanças estão procurando extrair valor dos setores mais marginalizados e excluídos do mundo do salário. Historicamente, as finanças, os sistemas de crédito, etc., focaram na população assalariada, na população que tinha garantias para repago, etc. O que acontece? A partir da mudança do capitalismo, a partir da mudança das políticas, o foco passa a ser esse olhar nesse 1% da população que não tem renda, mas que, né, desculpe, nesse 1% da riqueza que está concentrado no 99% da população. Então, como vamos fazer nós, como capital, para também ter um lucro desses setores, que cada vez são mais amplos? Um pouco a ideia, então, por trás da leitura feminista da dívida tem a ver com esse processo de financiarização dos pobres, esse processo da inclusão dos pobres, da população que tradicionalmente estava marginada do mercado de trabalho formal, dos salários, do setor assalariado. Como vamos trazer eles para o mercado de crédito? Então, estamos falando de trabalhadores por conta própria, de trabalhadores informais, dos camelôs, vendedoras ambulantes, trabalhadores por aplicativo, né, que muitas vezes pedem crédito para comprar carro, para comprar mochila, para comprar uma moto, bike, etc. Vendedores ambulantes em geral, então camelôs, trabalhadoras domésticas.
toda uma facção da população que não tem acesso a uma renda constante, não tem uma segurança ao trabalho, não tem direitos trabalhistas e não tem uma continuidade, então, no nível de renda. Nesse sentido, essencialmente com o caso de mulheres e dissidências, onde esse trabalho é muito mais esporádico e está muito mais em risco o tempo inteiro, a inclusão financeira dessas pessoas passa a ser oferecido como um benefício, né? De fato, o que vamos ter muitas vezes é a ideia que o acesso ao crédito, que a inclusão financeira, que o acesso ao microcrédito vai empoderar essas mulheres, que conseguem se transformar em empreendedoras, que conseguem resolver, então, uma questão, uma garantia de uma renda para subsistência familiar. Isso que é o que vamos tentar discutir um pouco e entender um pouquinho melhor agora. Então, muito associadas com essa ideia de empoderamento, de virar o teu próprio chefe, de não ter também horários de trabalho, etc., de virar o dono da tua própria vida. Mas, na verdade, nesses setores mais pauperizados, é uma tentativa, e aparece como uma tentativa, de extrair valor também. De fato, uma das teses principais da Verônica Gago vai ser como o processo de endividamento familiar cria obediência, né? Cria, gera uma série de mecanismos que vão a flexibilizar compulsivamente as condições de trabalho. Ou seja, quando você toma uma dívida, o peso dessa dívida futuro, né, o peso que tem, esse compromisso ao futuro, vai gerar uma pressão presente sobre você que vai acabar aceitando qualquer condição de trabalho. Se você tem uma dívida que tem que pagar, você vai aceitar qualquer condição de flexibilização de trabalhos, de tipo de trabalhos e, sobretudo, também essa obrigação futura vai constringir você, não só em permanecer em trabalhos que você não quer, não gosta, não está satisfeito, não tem uma remuneração que você acha que está legal, senão que pode até constringir você a permanecer em relacionamentos que não são legais, em relacionamentos tóxicos. Isso vai ser uma dimensão que aparece também. Se você, mulher, está endividada e tomou essa dívida para conseguir fazer um empreendimento, o empreendimento não está funcionando bem e tal, e tem que pagar essa dívida. Esse peso, essa dívida, vai gerar obediência. Vai gerar que você fique quieta, que você não queira sair de determinados contextos, que você aceite condições de contratação flexibilizadas, pauperizadas, de superexploração. Então, a ideia essencialmente é que o crédito para essa população excluída, sem renda fixa, gera um peso muito grande. Como vai ser pago? Esse crédito é, obviamente, um crédito que não está ao interno do mercado financeiro formal, senão que aparecem essas novas formas de financiamento. Esses processos de financiarização da pobreza se dão geralmente em formas de financiamento informais, em até formas de financiamento ilícitas, né? O que gera outra série de problemas com respeito a como se gera essa obediência e essa responsabilidade de pago por parte das pessoas. Mas isso vai aparecer essencialmente num contexto de falta de infraestrutura pública e social. Ou seja, na medida que vai avançar a agenda neoliberal, de esvaziamento do Estado, perdas de direitos, como o direito trabalhista, como as aposentadorias, como a PEC do teto dos gastos, que vai limitar os orçamentos de saúde e educação, que vai excluir população, então, desses serviços públicos, que vai instigar a privatização dos serviços, como a privatização da água, da luz, da energia, da. Tudo isso
vai gerando pressões para o endividamento. Nos contextos, então, dessa falta de infraestrutura, o que acontece? Já não tenho direitos, o mercado de trabalho está absolutamente flexibilizado, vai ser muito difícil que eu consiga acessar um emprego formal, com salário, etc., carteira assinada. O que eu vou fazer? Vou tomar dívida para conseguir, ao menos, ter uma renda garantida com trabalhando para aplicativo, para comprar o carro, para virar Uber, comprar uma moto para ser motoboy, motogirl, comprar a mochila para trabalhar no Rappi, comprar o forno, um fogão para fazer bolo e vender para fora, diferentes, ou quentinhas, né? Diferentes tipos de opções que, na verdade, não são empreendedorismo ou empoderamento, senão são tentativas pela subsistência, que aparecem, sobretudo, quando não temos mais o Estado e os serviços públicos e sociais. Então, a dívida vai servir justamente, por exemplo, para pagar um tratamento de saúde, porque o sistema público de saúde está completamente desmantelado, eu preciso fazer uma cirurgia, bom, vou pedir uma dívida para isso. Você precisa comprar medicamentos. Já o SUS praticamente não cobre, não tem a disponibilidade que antes tinha de medicamentos e tal. Se precisa até para pagar os serviços públicos. Uma coisa interessante que vai aparecer no livro é que, a partir da crise econômica, com o avanço da crise econômica, uma situação que vamos ter é que esse endividamento agora é para pagar gastos correntes. Esse endividamento é para pagar medicamentos, alimentos, serviços públicos, aluguéis. Então, não é que estou me endividando para comprar um eletrodoméstico, estou me endividando para pagar comida. Então, essa falta de renda, essa falta de salários no sistema capitalista neoliberal faz com que eu tenda a substituir esse salário com dívida. Com dívida familiar, com dívida privada. Saiu o caixão. Desculpa. Isso não é sustentável, porque, sobretudo, eu não tenho um trabalho formal, então eu estou pagando, estou prometendo pagar o meu consumo de alimentos a futuro. É futuro, ninguém garante que eu tenha uma renda, um salário, um ingresso, porque eu continuo a não ter um trabalho formal e vou depender, então, da renda que eu possa conseguir pelo trabalho no aplicativo. O que significa isso? Significa que eu vou me autoexplorar cada vez mais para tentar cumprir com essa obrigação. Finalmente, então, temos o efeito psicológico desse endividamento. E aí eu queria entrar, vou tentar acelerar um pouquinho, que, bom, meia hora já tem muito para falar ainda. Temos, por exemplo, a experiência dos microcréditos do Yunus, né? O Yunus foi Nobel da Paz em 2006, justamente por essa invenção do microcrédito, que dá um crédito muito pequeno, crédito de 20, 27 dólares, eu acho que era, a cada família pobre para conseguir empoderar essa família, né? Bom, temos a situação, por exemplo, essas fotos que eu coloquei aí são em Andhra Pradesh. Foi um caso muito, muito complicado dos microcréditos, onde, por exemplo, em 2010, tivemos uma situação de um número altíssimo de suicídios de pessoas que eram inadimplentes, né, que não conseguiam pagar esses créditos. Então, qual o peso do não pago? Qual o peso psicológico de não conseguir dar conta dessa obrigação, o peso de ter essa inadimplência? Enorme, ainda mais quando, assim, não só nos microcréditos, mas quando vou tomar crédito, me financiar com organizações que não são completamente legais, etc. Então, muitas vezes aparece como mecanismo o empoderamento das mulheres, esse acesso ao financiamento, essa possibilidade de acessar microcréditos e conseguir criar espaços próprios e tal, mas não necessariamente assim.
Às vezes, realmente, esse empoderamento acaba sendo a causa do desespero e da depressão, né? É, existem realmente muitas pesquisas que mostram como as mulheres, sobretudo as mulheres pobres, as mulheres racializadas, têm um peso psicológico enorme pelas finanças futuro, pelas condições de emprego, pela falta de renda, pelas dívidas que acabam contraindo para comprar arroz e feijão. Então, é um pouco isso a ideia. Aí temos essa situação, né, onde esse empoderamento aparece essencialmente enmascarando uma perda de direitos. Então, vai aparecer essa possibilidade de virar o dono da tua própria vida, de virar o próprio chefe, não ter, quer, sobretudo, não ter que abandonar. Né? No caso das mulheres, você não tem que abandonar os seus filhos, a sua casa. Você pode continuar e dedicar essas horas que tem a mais para virar empreendedora, gerar uma renda extra. Muitas vezes aparece com essa renda extra. E aparece o teletrabalho, aparecem os aplicativos, as vendas dos aplicativos, aparece vender produtos. Agora vamos falar um pouquinho também sobre isso. Mas, na verdade, essas são as formas de renda e as únicas opções que temos quando acontecem duas coisas. Da uma parte, não temos trabalhos dignos e formais com salário, e não temos estado e socialização dos trabalhos de cuidados. Então, uma situação que vai se dar, sobretudo a partir dessa uberização das relações sociais de produção e as relações econômicas, onde os trabalhadores acabam sendo responsáveis essencialmente pelos encargos sociais, pelos custos. Então, o trabalhador é responsável pelos custos que historicamente tinham os capitalistas. Isso vai garantir, vai subsidiar o lucro do capitalista. E as mulheres vão conseguir trabalhar só nesses espaços, primeiro, porque ainda tem a sobrecarga de trabalho, então com jornadas duplas e triplas, porque não temos uma socialização dos cuidados do trabalho doméstico. Trabalho doméstico e os cuidados acabam sendo sempre privados, ainda mais quando o Estado passa a se retirar, e acaba caindo sempre sobre as mulheres. E essa capacidade, então, de empreendedorismo e geração de renda extra é, na verdade, um processo de superexploração, né? 2 semanas atrás foi a greve dos trabalhadores de aplicativos, e teve várias entrevistas super interessantes, onde eles falavam: nós não somos empreendedores, não somos trabalhadores superexplorados. Essa mesma coisa acontece também com as vendas multinível, né? São praticamente o mesmo sem o aplicativo, onde temos que a ideia essencialmente dessas multinacionais vai ser transformar desempregadas em consumidoras e monodistribuidoras dos produtos. Então, temos todo o esquema de vendas de produtos de cosmética, de alimentação, né? Uma série de produtos em geral, muitas vezes focados na população mais jovem, que é a mais desempregada, e nas mulheres, que também são as mais fragilizadas, com a ideia, né, com discursos motivacionais e cumprimento de metas e objetivos, onde a ideia essencialmente é essa de vir o teu próprio chefe, aproveita e empodera-te, né? Mas que está escondendo de novo e se aproveitando, sobretudo, da vulnerabilidade e a falta de Estado de Direitos. A última coisa que eu quero falar nesse sentido é que uma estafa diretamente, mas vou falar muito rapidinho para ter um tempinho para falar também sobre outra questão, tem a ver com. Já não é essas opções de renda a partir de trabalho e superexploração, mas diretamente trabalha com o desespero das pessoas, oferecendo uma renda
que produto de uma estafa. Apareceu, assim, nos últimos anos, esse, o negócio dos esquemas piramidais, de pirâmide, e os telares da abundância, né? Eu acho que você chamou também mandala da abundância, mandala dos sonhos, onde justamente se utilizava, tem um discurso da sororidade, do feminismo, para estafar mulheres no mundo. Então, utilizando essa ideia de empoderamento e sororidade, acabou estafando, onde a ideia, essencialmente, depois no debate podemos entrar um pouco mais, a ideia é que você, para entrar nesse mandala, para entrar nesse esquema de pirâmide, você tem que fazer um investimento. Você vai fazer um investimento e você depois vai trazer outras pessoas que vão fazer o investimento. Você vai, assim, subindo na pirâmide, né? Então, você vai ter que fazer um investimento, vai trazer outras pessoas que vão fazer investimento, aí você vai passar de fogo para ar, de ar depois para terra, quando você sustém as mulheres, né? Aí coloca, sustém as mulheres que vira água, aí você vira água e ganha. Você colocou 1.000 pesos, ou 1.000 reais no início, você sai com 8.000 reais. Questão que é, essa multiplicação de dinheiro não é uma multiplicação real. É o que se chama de esquema Ponzi, fraudulento, onde o dinheiro, sabemos, o dinheiro não se reproduz. Então, você ganha dinheiro porque tem outro que colocou. A insustentabilidade do processo é porque você precisa cada vez de mais pessoas investindo esse dinheiro para aquele que é água, aquele que está no topo da pirâmide, ganhar. O último sempre vai perder. Então, não quero entrar muito nisso, mas para entender as três dimensões dessas políticas neoliberais, esse caráter neoliberal extrativista do capitalismo atual, que vão ser os tipos de emprego que temos, a falta de empregos formais, o surgimento desses empregos não formais, esses empregos de empreendedorismo, essas possibilidades, essas oportunidades que, na verdade, escondem os processos de flexibilização, como a retirada do Estado, que leva, então, processos de vulnerabilidade e exposição total, no desespero, com total de entrar em lógicas de endividamento que não são sosteníveis e até lógicas fraudulentas. Então, a situação hoje é muito precária. É muito difícil garantir a subsistência, ainda mais quando consideramos, por exemplo, o caso do Brasil, 45% das famílias do Brasil estão chefiadas por mulheres. Quer dizer que o ingresso, a renda principal é de mulheres. Mulheres que não conseguem entrar no mercado de trabalho formal. Mulheres que são superexploradas. Mulheres que conseguem só trabalhar fazendo bolo de pote, quentinhas ou vendendo produtos da Avon Natura. Então, é um problema. E, na maioria dos casos, acabam sendo trabalhadoras domésticas, super precarizadas, que, na grande parte do país, ganham meio salário mínimo. Então, essa. Pensar no rosto feminino da pobreza, sem pensar nos esquemas de mercado de trabalho, as possibilidades de emprego são muito complicadas. E não é que hoje não tem emprego porque tem crise econômica. O que hoje não tem emprego porque o Brasil é governado por sei lá quem. Hoje não tem emprego no mundo, e se precarizou a forma de trabalho no mundo, porque estamos em frente desse capitalismo super explorador. Então, não é que essa crise vai passar e aí todo mundo vai ficar feliz. Esse é o conflito, esse é o problema. Mas como eu não quero deixar vocês tentarem muito rápido agora com esse sabor amargo na boca, eu quero entrar também um pouco nas lutas feministas, né? Como o que podemos fazer na frente dessa situação. Em particular, então, vou falar um pouco sobre a experiência argentina, né? Uma experiência, vou falar da experiência argentina, porque sou argentina, mas também porque é uma experiência que está sendo estudada em todo o mundo, a partir da evolução da organização
e da luta, a organização do movimento feminista, né, tudo vai começar em 2015, com a primeira manifestação do Ni Una Menos. É interessante que o que eu quero ressaltar, eu não vou falar sobre todas as manifestações, mas eu quero ressaltar sobretudo a questão de como avança a discussão da política na medida que avança a luta. Em 2015, a reclamação era essencialmente contra os feminicídios. 2014, 2015, começa a aparecer as primeiras estatísticas sobre feminicídios na Argentina e começa a se verificar esse aumento de casos. Claro que pode ser, muitas vezes foi relacionado com o fato que começaram a ser mediatizados, né? A mídia começou a falar sobre os casos. Então, em junho de 2015, depois de vários casos de feminicídios, se organizou essa primeira manifestação, Ni Una Menos. E foi uma manifestação muito transversal, uma manifestação que foi realmente muito apoiada pelos meios de comunicação, por grandes figuras, até figuras historicamente misóginas e machistas, que é convocada, essa Ni Una Menos, foi uma manifestação enorme, onde o reclamo era para a gente nos matar. E quem vai ser contrário, né? Ninguém. Agora, em junho de 2016, um ano depois, a situação política tinha virado na Argentina, o Macri, em dezembro de 2015, vira presidente, e será um processo no qual começa a ser esvaziado, sobretudo, os programas de ajuda às vítimas, programas contra a violência, né? Se esvaziam de dinheiro, orçamentalmente. Os recortes do gasto passam essencialmente por aí. Então, a reclamação é, passa a ser, Ni Una Menos, vivas nós queremos, contra a política de Macri. Essa é a política específica de esvaziamento dos programas contra a violência. Aí começa a aparecer também a questão do travesticídio, do transfeminicídio, depois do assassinato de Ana Sacachán, em outubro de 2015, e aparece também a educação sexual. Então, a pauta de ser, deixem de nos matar, passa a ser, deixem de nos matar, o Estado deixe de cortar orçamento dos lugares, garanta a educação sexual, e o interno deixem de nos matar, e não são mulheres, é mulheres trans e dissidências. Isso vai ser 2016. Aí, bom, no final do ano tem uma terceira passeata. Em 2017, já a situação muda novamente, porque se radicaliza um pouco mais. O que acontece? A política econômica é muito ruim, a situação é muito crítica, começam os processos de endividamento com o Fundo Monetário Internacional, e começa o esvaziamento muito mais forte do Estado. Então, as políticas públicas que, durante os anos anteriores, tinham garantido uma certa inclusão social, começam a ser eliminadas. Então, em junho de 2017, aparece a pauta de Ni Una Menos, viva como queremos, o Estado é responsável e a despenalização do aborto, que é uma reclamação que começa, organizada pela Campanha Nacional do Aborto Legal, Seguro e Gratuito, em 2005. Então, depois de 12 anos de campanha, o movimento toma essa reclamação. 2018, em março, vai ser pensada a primeira greve internacional de mulheres. Agora, vou falar um pouquinho sobre a greve. Junho de 2018, não... As manifestações de Ni Una Menos passaram a ser feitas, então, a cada ano. Em junho de 2018, muda de novo a frase, e sem aborto legal, não tem Ni Una Menos, não ao acordo Macri com o Fundo Monetário Internacional. Vivas, livres e desendividadas, nós queremos. Então, começa a aparecer a pauta econômica, começa a aparecer a pauta de o direito sexual e reprodutivo muito no início. Assim, não é só
É o entendimento que a violência é produto também da violência econômica. O entendimento que a violência também é produto da falta de Estado. E o entendimento que o Estado tem um papel central. E, em 2019, temos novamente a Greve Internacional de Mulheres. Então, terceiro ano da Greve Internacional de Mulheres. E onde já é uma Greve Internacional Feminista, Plurinacional de Mulheres, Lésbicas, Travestis e Trans. Então, passa a ser cada vez mais inclusiva. E em junho de 2019, temos que a Nenhuma Menos é Nenhuma Menos por violências sexistas, econômicas, racistas às identidades vulneradas. Aborto legal já. E abaixo, o ajuste estrutural do governo e a família. Então, uma coisa interessante é ver como, no processo de organização da luta feminista, na medida que foi avançando, essa luta e organização também foi se politizando, também foi avançando nessas discussões. E, obviamente, uma parte da galera que estava no início, quando a questão começou a ser, essa transversalidade que tínhamos no início, uma parte foi decantando, né? Uma parte foi saindo do movimento. Porém, um movimento que até hoje é muito grande, muito forte. Então, conseguiram consolidar umas linhas de luta, onde os debates sobre o endividamento, né, uma coisa importante, a Verônica Gago e a Lucy Cavachello fazem parte da organização do coletivo Nenhuma Menos, então, colocaram também essas discussões. E a importância da greve, né? Porque a greve não só traz essa ideia de reclamação por direitos, mas traz, sobretudo, o foco da discussão, a questão que o trabalho doméstico de cuidados é trabalho. É trabalho não remunerado, mas é trabalho. Evidencia a dupla e tripla jornada de trabalho, pede por igualdade salarial, pede por políticas públicas de cuidados. Então, eu acho não sou eu acho, não aparece, Silvia Federici fala muito disso, o livro Feminismo para os 99%, que a gente já discutiu também, né? Feministas em todo mundo estão reconhecendo essa necessidade da greve, de colocar a ideia da greve para mostrar a importância, então, desse trabalho reprodutivo, dar visibilidade a esse trabalho invisível. Muito rapidamente, então, a luta foi crescendo e a luta acabou garantindo esse enorme debate, essa enorme mobilização que acompanhou os debates pelo aborto legal, seguro e gratuito no Congresso. 14 de junho, o Congresso, a Câmara de Deputados, vai votar pela aprovação do aborto legal, seguro e gratuito, depois de 2 meses de debates, de amplos debates, onde a sociedade civil se pronunciou, se manifestou, tanto dentro do Congresso como fora, acompanhando na rua. Jornada histórica do 14 de junho, onde se fala de 2 milhões de mulheres na rua, passando a noite inteira, votação que durou a noite inteira, e que de manhã, bem cedo de manhã, acabaram arrancando esse voto favorável, que infelizmente depois os senadores rejeitaram. Então, foi rejeitado finalmente, um mês depois, mas que consolidou o processo de luta. Consolidou um processo de debates, de lutas, de consciência, né? Com um lenço verde, o aborto legal, seguro e gratuito. Passou a ser uma pauta que agora é discutida pelas jovens, os jovens e adolescentes. Passou a ser um debate, então, a necessidade não só da legalização do aborto, mas também da educação sexual integral. Então, a luta pela ESSE junto com a interrupção voluntária da gravidez. Então, foi um processo de transformação da sociedade argentina que leva, finalmente, né, a que na discussão, no ano passado, na discussão e na campanha eleitoral, o tema do aborto e o tema do feminismo atravessaram os discursos de todos os candidatos.
todas foram consultadas sobre que posição tinha a respeito ao aborto, que posição tinha a respeito à educação sexual, qual era o lugar da mulher, o que considerava sobre o gender gap, sobre o teto de cristal, né? Sobre a participação da mulher na política. Todos tiveram que se manifestar. Em particular, né, após o assassinato de Micaela Garcia, era uma jovem muito nova, militante do Movimento Evita, militante pelos direitos dos mais pobres e das mulheres. Ela foi morta em 2017, então em 2018, em dezembro de 2018, foi votada a Lei Micaela. A Lei Micaela estabelece que o Estado tem a obrigatoriedade de capacitar a todas as pessoas em função pública em temática de gênero e violência contra as mulheres. E, obviamente, a partir do novo governo, essas políticas passam a se concretizar. Né? O novo governo, o governo Alberto Fernandes, que vai assumir em dezembro do ano passado, cria o Ministério das Mulheres, Gêneros e Diversidade. Foi muito, muito, muito importante. Na frente do Ministério está uma das principais referentes feministas, onde gera também esse grupo de mulheres governando, grupo que está funcionando muito ativamente. Vai ser criado também o interno Ministério da Economia, por primeira vez na história, a Direção Nacional de Economia e Igualdade de Gênero, com o objetivo de começar a pensar políticas transversais, políticas específicas de redução da igualdade e, sobretudo, começar a pensar como os orçamentos vão ter uma visão de gênero. Também o Alberto Fernandes, antes da pandemia, em uma reunião com as representantes do feminismo, prometeu que se comprometeu a enviar uma lei, um projeto de lei para a legalização do aborto. Ele, um defensor dos direitos reprodutivos das mulheres, entendendo que é uma dívida histórica da democracia, que não podemos permitir mais mulheres morrer por causa de procedimentos mal realizados. E, enfim, estava essa promessa que depois parou um pouco por o Covid, mas até essa semana ele voltou a falar que em qualquer momento vão mandar o projeto. E, finalmente, 2 semanas atrás, saiu o Plano Nacional de Ação contra as Violências por Motivos de Gênero, Plano 2020-2022, que destina 18 bilhões de pesos para a luta contra as violências, né? E foi essencialmente, vão ver nessa foto que eu coloquei, está do lado esquerdo, está ele, que é a ministra das Mulheres, Gêneros e Diversidade. Então, vou interromper a apresentação. Então, o que eu queria deixar como reflexão final é que realmente a situação é difícil para as mulheres. Passamos por condições de opressão que foram se multiplicando. Então, esse patriarcado não só não desapareceu, sino que se potencializou com as políticas neoliberais, onde os espaços para trabalhadores e trabalhadoras são cada vez menores e os direitos são cada vez menos, as possibilidades são menos. Então, entram esses processos de endividamento, mas que temos possibilidades, assim, que a experiência argentina mostrou que com a organização e com a luta, alguns temas conseguem ser instalados e alguns avanços são conseguidos. Então, eu quero deixar vocês com essa reflexão final. Sei que foi muita coisa, falei muito, trouxe muitas coisas para debater, mas realmente, o que me aconteceu é que quando comecei a colocar coisas, ia surgindo outras das quais eu queria falar também. Então ficou enorme, peço desculpas, mas agradeço muito, muito a todos vocês por ter ficado aí, por ter ouvido, por ter me ouvido. E queria encerrar então um pouco com essa esperança, que realmente é possível, a partir da organização e a luta, conseguir alguma transformação e melhoras nas condições de vida dos mais oprimidos e das dissidências. Um beijo grande para você e até semana que vem.